síndico vai determinar as tarefas e ele vai cumprir. O ministro do Tribunal Superior Eleitoral, Humberto Martins, determinou a retirada do perfil do PSDB no Facebook por fazer propaganda em favor à candidatura de Aécio Neves à presidência da República. Quem tem os detalhes é o repórter Henrique Amaral. A ação contra o senador Aécio Neves, o PSDB e o Facebook foi ajuizada no TSE pelo Ministério Público Eleitoral. Para o ministro Humberto Martins, imagens e mensagens postadas na rede social configuram propaganda eleitoral antecipada, o que é proibido. A lei só permite a realização de propaganda eleitoral a partir do dia 6 de julho deste ano. O ministro Humberto Martins destacou que a página de apoio à campanha presidencial do senador Aécio Neves não é restrita a pessoas cadastradas ou autorizadas, podendo ser acessada por qualquer internauta, mesmo que não seja membro do grupo. Do TSE, Henrique Amaral, para o Jornal da Justiça.